Nayara vem na próxima edição, né? Dia 17. Ela vai estar aí participando. Eu tenho certeza que ela vai deixar o melhor dela no palco, como os meninos fizeram aqui, o Cláudio, todos os que participaram, o Júnior. E parabéns a todos que participaram, mais uma vez, para o casamento. Legal, está aqui nosso nobre vereador, muito obrigado também. Felipe Rodrigues, que está gravando também aqui, também com o Ivo. Ivo Luzio também, que é músico da cidade de Curubá. Ivo, vai, que beleza, está com a família aqui também. Olha, até o Castelinho, vem hoje, rapaz. Tiramos o Castelinho com a sua esposa de casa, que legal. E você, seja bem-vindo, muito obrigado, boa noite. Com certeza, Danildo, é um prazer estar junto de vocês. O trabalho de vocês é importante e é bom. Danildo, você não por ser puxa-saco, mas é a voz do rádio, você o bem em tudo. Sempre de manhã cedo, o Castelo vai ter que primeiro ligar o bem, depois o caminho, né? Então, esse evento, com certeza, maravilhoso. A todos que estão cantando, eu sempre digo assim, né? Eu sou músico há 30 anos. Então, mais velho vão ficando, mas tem que dar chance para a juventude e tem grandes talentos. E esse evento, com certeza, ó, trouxe toda a parceria da prefeitura, tem metade da prefeitura, que é tão parceiro da gente, né? Então, fica o meu carinho, meu abraço. Obrigado, Benildo, a todos vocês. Obrigado também ao meu parceiro, que quando comecei a dupla, era o Ricardo junto comigo. Depois ele me abandonou por um gol. Outro músico, não, né? Mas não quer dizer. Ô, Ricardo, eu, mas não quer dizer, meu amigo, que um dia a gente não possa voltar a tocar junto, né? Com certeza, né, Ricardo? Parabéns, você, a tua patroa junto. É que hoje, na música em Curupá, tem o Ivo e o Lico, e agora tem o Ricardo junto, né? Isso é muito bom, é gratificante, né? E também veio o Renildo lá do Salto do Londras, pra fazer esse brilho todo pra gente de Curupá. Certinho, Renildo? Beleza, tá aqui o pai.